Besteira. Faz besteira com quem, rapaz? Você levanta ele. Além de bolo, você é doido. Você? Tá valendo. Tá, você levanta, você vai ver se ele ganha dele. Tá, senta, levanta e corre. Para de falar levantar e correr, você não vai. Para de falar besteira. Não, cara. Para de falar besteira. Eu já saquei isso. Joga nada, o cara. O cara tá jogando. Engraçado, rapaz. Agora descobri a nova fórmula da dama, que vocês não vão concordar. Você já viu as presas sair? Ai, ai. Hã? Eu vi, hein? Eu já vi sair pra casa. É. Pra... Não, as pretas é obrigado a jogar primeiro. Você duvida tem um jogo desse? Na internet? Não duvido nada, não. Ah, tem tanta coisa na vida. E outra coisa, eu vou te dar mais um exemplo. É até Bolsonaro. Vou te dar um exemplo. A dama não corre aqui, ela só pode dar uma casa. Ah, a dama. Mas também já viu isso? Mas isso é dama portuguesa. Ah, não sei, só falei. Mas por aí se tem. E as pretas saem ainda. Esse couro não tá vindo ali só para poder atrapalhar. As pretas saem ainda. Começa a falar e não tem nada que dá jeito mais. Né? Rapaz, eu não achei que tinha jogo não. As pretas saíam. A dama não pode correr o tabuleiro para comer duas pedras. Só para comer aqui pertinho dela. Rapaz, esse couro não pode, hein? Esse couro. Esse programa aqui é o bicho. Ninguém consegue esses caras aqui não. Quem vai entender um jogo desse? Acho bom você ficar aí fora mesmo. Você não entende dano? Você já tá no seu cantinho legal. Entende, cara. Entende. Caraca, não entende. Que jogo é? As pedras saem e a brigadeira. E onde é que vocês viram esse jogo? Tá aqui, na internet. Em que lugar do mundo que estão jogando isso? Quero saber, eu não sei falar. Então, você é corno, burro e sonso ainda. Então tu pega e vê, dá outro lugar do mundo. A preta tá saindo e a dama não corta por isso, só pode andar uma casa, igual a peça. Então, eu não gostei desse jogo que você tá dizendo. Isso aí é jogo de puta, viado e puta. Deve ser. Deve ser, porque eu também nunca vi essa porra de jogo, né? Jogo doido, nunca vi. Viado, puta. O que aconteceu aqui, né? Dessa vez e de outra vez também. É, vou lá aqui pra cá. Talvez tenha uma chance. Quebra, o cara quebra pra dentro de mim aqui. Tem duas comidas, só come uma. Tem ela mesmo. Ué, foda. Nossa. Um de dois. Duas pedras pra tomar como só uma. Ah, larga de ser doido. Para de ficar estudando esse jogo aqui, um jogo ruim desse. Não tem nem cabimento. Nós já acostumamos com essa aqui. Vai tentar acostumar com outra que você nem sabe. Você não sabe jogar nem a comum aqui, vai ficar espiando um jogo de ser burro, brasileiro, não aprende nunca. Talvez jogando isso aqui eu consigo bater nesse aí. É, eu percebi. Consegue mesmo. Pode ser. Né? Tudo é possível. Às vezes nesse jogo aqui, você jogando isso aqui, você bate na tarrafa tudo aí. Putaria de jogo. Que putaria. É bom você ficar quieto aí do lado de fora, sentado no chão aí, ó, ou na cadeira, estudando esse jogo e aqui eu vou brincando com o Vernão, sabe? Vai estudando essa porcaria aí. Acho que não existe, né? Isso aí tem a peça.
Ela não pode comer para trás. Joga uma putaria só, minha. Ele não pode comer para trás. Acabou. Mas tudo passa, tudo passará. Só um silêncio aí, gente, fazendo um favor. Não fala de dama não, hein? Oi. Oi! Bom dia! Fala! Ah, o vidraceiro? Deixa eu ver. Eu tenho lá embaixo, mas eu tenho que lavar o número dele, eu não tenho aqui. Depois eu te passo, tá bom? Pode ficar tranquilo. Tchau, aguarda aí. É a irmã? É a irmã da hora? Parecia que tava ganhando, né? Tem um bem bolado ainda aí? Cara de gás não, hein? Ah, mas eu vou mesmo. Eu perdi de qualquer jeito. Ué, peraí, essa tá perdido aqui de qualquer jeito. Que faz? Pô, brincadeira. Sim, é só, sim. Peraí. Tá perdido de qualquer jeito, velho. 3-2, né? 3-2, tava perdido de qualquer jeito. Não tá lá também, que a minha perda falou que você tá perdido. Não, eu tô perdido de qualquer jeito. Olha, pô, esse cara. Esse cara é meio doido. Eu falei assim, você levanta o pé? Vai. Ai, ai. Não, é 3-2. Deixa eu jogar. Segue. Joga com ele. Todos dois é fraco. Ele vai perder. Vou pegar meu almoço ali, velho. Todos dois é fraco pra mim, mas... Pode pegar. Vai lá pegar o almoço aí. Vou pegar. Tem garfo aqui, tem... Na marca é uma hora. Chegou 11 horas, pô. Eu almocei.